Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao meu canal. A receita de hoje é um pudim flan. Vamos ver como é que eu faço, fácil, delicioso e muito, muito fácil de fazer. Então vamos ao passo a passo de mais uma receita. Se não é subscrito no canal, subscreva-se, o vosso like e compartilhe. Então vou começar a colocar 100 gramas de açúcar e vamos fazer o caramelo. Deixo aqui, quando o açúcar estiver completamente derretido, coloco duas colherzinhas de água. Está quase no ponto. O meu caramelo é, o importante é que para ter um bom aspecto é que o caramelo não fique queimado. Então eu coloco lá a água. Muito cuidado para não se queimar, porque é muito fácil que isso aconteça. Então vamos fazer o caramelo. Caramelo pronto, vem ele. Vocês vão ver o ponto que ele fica brilhante, lindo, maravilhoso. Está no ponto. Agora sim, vou buscar uma forma. Uma forma que eu acho super interessante. Esta é a minha forma favorita dos pudins ultimamente. Suzana, não tenho feito muitas receitas, mas acreditem que esta forma vocês vão vê-la muitas vezes, porque é uma forma que vale a pena. Como vocês podem verificar agora, o caramelo está mesmo clarinho não está queimado porque se o caramelo ficar queimado, o pudim não fica muito bom. Meio litro de leite, uma casca de limão e um pau de canela. Estes são os ingredientes e vamos deixar quase, quase no ponto a ferver. Coloco 180 gramas de açúcar e vai quase para, para ferver. Não, não vamos deixar ferver o leite, vamos deixá-lo bem quente. Está bem quente, tenho seis ovos e depois vamos colocar os ovos. São 6. Aqui, seis ovos. Mexe-se muito bem, o meu fogo já estava desligado. Então, mês, mês mexe, mês para não os ovos não uh, cozerem, tá? Tem que ter muito cuidado para o flá, ficar mesmo fantástico. Retiramos tanto o, o limão como o pau da canela, continuo a, a bater, tiro o pau da canela e depois vamos colocar na, na, na forma. Eu fiz, eu fiz este pudim a banho-maria, coloquei, como vocês bem encaixa na perfeição. A minha forma por cima, deixei bastante água, deixo bem, bem a ferver e coloco o meu, a minha forma por cima. Já está bem untada. Coloco o pudim. Vamos tapar com uma folha de alumínio, uma película, e vamos tapar muitíssimo bem esta é importante é que o pudim fique bem tapado. Como esta panela tem uma tampa, eu vou colocar a tampa também por cima e vou deixar 45 minutos aqui. Vem, fica bem, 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 bem tapadinho. 45 minutos, depois dos 45 minutos fica com este aspecto fantástico, maravilhoso. Vamos deixar arrefecer. Quando ele ficar arrefecido, então é assim, vamos colocar num prato e é só servir. Esta foi a receita de hoje, fácil e simples. Um beijinho, fiquem todos com Deus. Eu volto amanhã com mais uma receita fácil e maravilhosa. Fiquem com... até amanhã.